Hello, everyone, welcome! Sejam todos muito bem-vindos, galera do segundo ano. A gente está agora com a nossa aula 8.2 de Review and Exercise e é a nossa última mesmo aula de tempo verbal. A partir de agora, a gente só vai linkar conhecimentos depois dessa última aula, a partir da 9, e também ver outros assuntos que não estão exatamente ligados com tempos verbais. Então vamos para nossa última revisão de tempo verbal? Let's go! Aula 8.2 e temos aí o creating creating a future perfect continuous criando o futuro perfeito contínuo progressivo. Vamos relembrar como é qual é o uso desse futuro perfeito contínuo? Então basicamente você vai usar o futuro perfeito contínuo em duas situações para falar de uma ação que continuará ocorrendo no futuro por uma certa duração de tempo ou até que a outra ação a interrompa. Isso é Basicamente o uso dele. E eu também comentei com vocês que a gente também pode usar este tempo verbal para falar da relação causa e efeito entre duas ações, né? Essa questão da causa e do efeito sobre aquele exemplo lá da moça que estava ele está correndo por tantas por mais de uma hora e ela, ela, está, ela ficaria cansada uh, estará cansada quando ela chegar em casa porque ela estaria correndo uh, estará correndo por mais de uma hora é isso essa questão da causa e efeito então future perfect Continuous, ele é formado usando estrutura que é fixa will have been vem para todo mundo é fixo então, em todas as frases afirmativas, negativas, interrogativas, tu precisas colocar o will, o have e o been, ele vem. O que vai mudar é o verbo que vem depois, porque pode ser qualquer verbo, qualquer ação, que você possa colocar o verbo correr, verbo andar, verbo falar, verbo comer, verbo sorrir, qualquer coisa, tá? Mas esse verbo, ele vem junto do ing. O que eu fiz aqui? Sei lá, fica aí o questionamento. Vem o um verbo com ing., o ing é gerúndio que você já conhece, então esse verbo principal ele precisa vir com esse sufixo. Daí você precisa ver como é que você coloca o sufixo no verbo. Tem umas regrinhas aí, tem a regra geral, que é a regra que você realmente só coloca o ing e sai feliz da vida, e tem a regra que você precisa dar umas alteradinhas aí nos verbos, tá? E aí vamos para quando usar essa, essa esse tempo verbal a gente usa? Para falar de resultados esperados e duração de uma atividade. Então, olha só, um resultado esperado, um exemplo de um resultado esperado aí é a questão da pintura. Né? Então, ela estará pintando por 5 horas quando ela terminar a obra dela. A obra de arte, Masterpiece, she will have been painting for five, five hours by the time she finishes her Masterpiece. Então sobre resultados esperados. Então é, ela termina aí a obra dela, a obra de arte dela, mas ela terá feito isso, né? Estará pintando por cinco horas quando ela terminar a obra dela. Para falar de duração de uma atividade, você vai usar também muito for, uh, muita questão do how long que é feito, é feito nas perguntas, certo? Então I will have been studying For three hours when you arrive. Eu estarei estudando por três horas quando você chegar. Então, o ato de você chegar interromperá a minha ação que estará em andamento desde um certo ponto lá no passado até um certo ponto no futuro. E essa duração ela será de três horas. Três horas que eu estarei estudando quando você chegar. E todas as frases estão na afirmativa. mas na negativa, você já sabe. Basta colocar o not uh, entre o will e o have. Ele vai ficar do lado do will, na verdade. E na interrogativa, você sabe que você precisa colocar o verbo na frente. Que verbo vai na frente? O verbo will, o verbo modal do futuro. Tudo bem? Então, vocês vão ficar aí com as atividades. Está bem simples? Está bem prático? Be right back. I'm back, estou de volta and let's correct. Let's go. E aí, gente? Atividade de sala, momento de tirar as suas questions. Temos um texto. Deste texto você tem e suas interpretações. Vamos lá, estamos falando de quê? De Susan, que é a, é a moça do texto. Quanto tempo Susan praticou piano antes que a teacher chegasse, a professora chegasse? Temos as alternativas: a few minutes, one hour, several days, multiple weeks, several hours. Para isso, a gente precisa fazer a leitura. Vamos lá? Então, Susan will have been practicing the piano for hours when her teacher. Arrives, já tem uma resposta bem no início, tá muito fácil, só que aqui ele fala por horas, for hours, já aqui na minha alternativa, você não tem for hours, não tem exatamente isso, mas você tem several hours, que é a letra E. Que são muitas horas. Então, por horas, sinônimo muitas horas. Não foram dias, não foram semanas, não foi uma hora e nem alguns minutinhos, tá? Então, já temos até a resposta da number one. Bem fácil aqui. She, então, Susan will have been practicing. A Suzy estará praticando piano por horas quando sua teacher chegar. She has been diligently working on her technique and musicality. Ela está. ela. she has been. Então, você percebe aí, olha só, que entre o meu verbo to be no participo passado e meu verbo no ing, tem uma palavrinha aqui. Porque nem sempre aquelas. aquelas. Uh, formas que eu passo para vocês de como se faz uma frase na afirmativa negativa, ela vai ser exatamente daquele jeito toda vez. Eu falei uma frase simples, onde você só tem aqueles elementos na frase. Tipo numa dessa aqui, que você tem, ó, tá vendo? Foi certinho. Will have been o um verbo com NG. Já aqui, você tem uma palavra no meio entre, o, entre o, o been e o NG. E você tá vendo aqui que tá se tratando de quê? De presente perfeito, tá? Então essa palavra, bem aí, ela vai significar o seguinte. Vamos lá. É, ela tem trabalhado diligentemente, diligentemente, uh, em sua técnica e musicalidade. By the time the lesson starts, quando, quando, é, como é que fala o Lesson é a lição. Nossa, nossas quase que não sai gente. Quando a, a aula a aula começar fiquei melhor quando a aula começar porque lesson lição e aqui no caso aula começar Susan will have been. Então neste caso aqui já temos a estrutura de futuro perfeito e perceba que eu tenho uma palavrinha futuro perfeito contínuos, antes do, do meu verbo no ING, mostrando para vocês aquele negócio que eu, que eu tava mostrando ainda agora lá. Que nem sempre você vai fazer isso ao pé da letra, tá? Então lembra disso. Então, ao pé da letra não, você, nem sempre você vai seguir aquela regrinha, porque olha só, meter me uma palavra aqui entre o meu will have been e o verbo no ING, tá vendo? Essa palavra ela vai significar ansiosamente, vai ser... Aí uma uma palavra fica no meio para poder ter sentido porque a gente ele quis usar no texto a palavra ansiosamente e teria que ficar aí. Susan will have been eagerly anticipating feedback from her teacher. Então só para só para título de curiosidade mesmo para mostrar para vocês que nem sempre vocês vão fazer ali naquela naquela sequência tá? Essa palavra eagerly ela veio antes do meu verbo principal. Tudo bem? Tendo dito isso, esclarecido essa situação, então, o que ela fala? A Susan estará ansiosamente esperando feedback de sua professora. Throughout the session, então, ao, ao, ao longo da sessão, a professora, her, her teacher, will have been providing guidance and pointing out areas for improvement. Então, a professora dela é, terá. Estado ou estará promovendo ou terá vindo a orientar também pode ser traduzido assim e apontar pontos de melhoria. Pontos de melhoria, improvement. Muito bem. Ao final da aula, by the end of the lesson, Susan will have been feeling accomplished and motivated to continue her piano journey. Então. Ao final da aula, a Susan terá estado se sentindo, ou, ou eu posso também dizer, é, a Susan estará se sentindo realizada e motivada na sua jornada, uh, a continuar sua jornada no piano. Piano journey. Muito bem. Então, um texto bem simples, com muita estrutura de futuro perfeito contínuos. Também você viu aí presente perfeito dentre outros tempos verbais. E aí vamos responder agora o número 2, porque a 1 um já está respondida. Só que a 2 não tem a ver com, com interpretação de texto. Então essa leitura do texto, como foi um texto pequeno, então só fiz uma interpretação de texto que estava bem fácil. Agora na 2, como podemos usar o futuro perfeito contínuo em uma pergunta negativa? A gente viu isso lá na aula, numa das últimas partes da aula, Sobre perguntas negativas, que isso acontece também no inglês. Como é que a gente faz para fazer perguntas negativas? Muito simples. Você precisa do quê? Primeira coisa que a gente vai colocar para fazer perguntas é o eu. O eu vai na frente sempre para fazer perguntas. Mas, além do will, você vai precisar de uma negação nele para poder ser uma pergunta negativa. Então, a resposta correta aí é a letra. Letra A. Won't, mas have, mas been, mais verbo mais ing. E aí, lembrando uma coisa, eu parei o texto umas duas vezes para falar. Nem sempre você vai seguir essa regrinha aqui. Ou seja, todo mundo vai permanecer no mesmo local. A única coisa que pode acontecer é que no meio deles podem vir situações, como aqui vocês viram nesse texto. Ó Vou pegar a parte do, do futuro perfeito contínuo, onde foi que eu vi? Bem aqui, ó. Will must have sujeito, mas will must have, must be, depois vem um verbo no NG. Só que no meio deles, ó, veio essa palavra aqui, ansiosamente. E aí, tá vendo? Só para mostrar, né? Ele, a língua ali sendo trabalhada num texto, como ela vai se movimentando, então nem sempre vai ser seguido dessa forma aqui. Mas aqui, é uma, é no caso, é uma, é uma interrogativa. Só para mostrar para vocês, deixar aí bem clara essa situação. Tá? Então, letra A, de res, minha resposta correta. Vamos para dois Qual é a resposta negativa para a pergunta? Eu não estou procurando uma short answer. Eu estou procurando uma resposta inteira, mas tem que ser negativa. Para ser negativa, pre preciso primeiro de um no. A, B, C, perdão, D, E, todas têm no, ok? Então, assim, tá certo. Todas até agora tá certo, mas vamos ver a pergunta? When I come home at 7pm, will you have been making dinner? Então, a minha pergunta é, quando eu chegar em casa às 7 da noite, você, você terá, é, melhor, você estará, melhor falando isso, mas é falar, falar assim, fazendo jantar? Will you have been make dinner? Você estará tendo feito jantar? Ai, não, não dá para fazer. Você estará, estará fazendo jantar, fica melhor. Pronto, senão me, me perco toda aqui. E aí, você precisa de uma negação. Temos um NO em todas as, as alternativas. O que é, o que faz a resposta correta ser a resposta correta? Vocês tiveram dificuldade de fazer essa? Vamos na letra A. No, I will have been make dinner when you come home at 7 p.m. Inclusive, é só um pontinho. A letra A não é. Por quê? Porque ele fala: não. Eu estarei fazendo o jantar quando você chegar às 7. Oi? Não, não faz sentido, porque simplesmente repetiu tudo que tá aqui. Então, para ser para ficar correta essa letra A, assim, para ter sentido essa letra A para essa pergunta, teria que ser yes, I will have been making dinner when you come home 7pm. Ou seja, estou afirmando que sim, eu estarei fazendo, estarei fazendo, não, é, estarei fazendo jantar quando você chegar às 7 horas da noite. Mas não é o que eu procuro, eu procuro uma, uma resposta negativa. Então, na letra B, no, I will have been studying when you come home. Então, aqui na letra B temos uma que parece ser a correta. Porque ele fala, não, eu estarei estudando quando você chegar em casa. Então, eu não estarei fazendo jantar, e sim estarei estudando. Na letra C, no, I will have been studying. Não, não vou nem continuar lendo, porque tá faltando ING aqui. Então, não importa, tá errado. No, I will have been making. Não, tá faltando o meu bin aqui. Então esse bin não tá certo. Não. No, I will have been me... Não. Tá faltando o ING aqui. Você tá entendendo? Não vai ser a letra E também. Então a letra C, a letra D a letra E é... tem erros de estrutura. Dentre outras situações. tá? Como essa, a letra D parecida com a letra A e também não existe essa questão. Como é que eu vou dizer que alguém me pergunta você estará fazendo o jantar quando eu chegar em casa às sete? Como é que a pessoa me responde? Não, eu estarei fazendo jantar quando você chegar às sete. Não faz sentido. Então teria que ser não, eu estarei fazendo qualquer outra coisa, menos isso. Por isso que a letra B é minha resposta correta, porque além da estrutura toda estar correta, estrutura de futuro perfeito contínuos, faz sentido a minha resposta. Não, eu estarei é, estudando quando você chegar em casa, não fazendo a comida, tá? Então, por isso é a B a minha resposta correta. Na 4, olha só, qual a melhor tradução para o inglês da frase: Ao terminar o curso de espanhol, você estará viajando pela Espanha por um ano? Uma pergunta e você quer saber se essa ação estará tendo duração de um ano. Então, o que, que você queria que determinar aqui, qual seria a resposta correta? Perceba que a, a, ao terminar o curso de espanhol, ou quando, seria até melhor eu colocar quando aqui, né? Quando, eu vou na verdade até colocar para vocês esse quando. Quando terminar o curso de espanhol, você estará viajando pela Espanha. Então, when you finish your Spanish course... When you finish your Spanish course, when you finish, when you finish, então tá tudo certo na primeira parte. Tá tudo OK, tudo igual, né? O que vai determinar é a parte do, do futuro perfeito contínuo. Então vamos lá, letra A. Will you have been traveling through Spain for a year? Temos a estrutura totalmente correta aqui. Will sujeito have been que é fixo. Traveling com ING, through Spain for a year. Então, a letra A me parece a correta, mas eu também não tenho certeza. Vamos ver o resto? Uh, letra B. Letra B nós temos aqui. Will you have not been? Não. Aqui temos o not, fora que. Uh, fora que, que. eu quero dizer? Não está, não está correta esse not aqui, né? Porque é uma pergunta, não tem nada a ver ele aqui. A letra C, will you have been, não, o B tá errado, cadê o meu been? É o been que eu tenho que usar. A letra D também, ó, tá errada a estrutura, tá errada a estrutura, portanto, a resposta correta é de fato a letra A. When you finish your Spanish course, will you have been traveling through Spain for a year? Você estará viajando pela Espanha through Spain for a year, por um ano? E aí fica a minha resposta correta, opa, peraí, Peraí, peraí. Olha aí nossas referências. Agora sim. Agora sim, pessoal. Agora sim, nós finalizamos a nossa aula. Espero que vocês tenham aprendido bastante. Qualquer coisa, revisa, vê, pratica, que é muito importante. See you next class. Bye bye.